especial para 4 milhões de beneficiários nascidos no mês de maio. O valor estava disponível desde o dia 5 deste mês, apenas na conta digital social. Mas a partir de hoje já está liberado saque e transferência. Lembrando que esse crédito é para os beneficiários nascidos em maio, que faz parte do ciclo do primeiro pagamento do auxílio emergencial. Mais informações sobre esse assunto e saber detalhes sobre o calendário de saques e transferências você tem na matéria abaixo. Eu sou a Aline Vidar, do Portal Norte de Notícias.